Moço, esquece. Ela não te merece. Seria tudo diferente se ela quisesse. Acorda. Ela não gosta de você. Ela gosta de ser gostada. E isso não é reciprocidade. É um baita de um egoísmo. Você quer intensidade. Ela tem um sentimento raso. Não há profundidade no que ela sente. Não tem coração que aguente. Se ela te chamasse agora, você iria. E se fosse o contrário? Ela viria? Se a resposta for não, você já pode prever a desilusão. Moço, olhe bem para esse caminho. Não dá para lutar sozinho. Ela diz que quer, mas tá te enrolando. Me diz uma coisa, por que não estão namorando? É simples a resposta. Não é de você que ela gosta. E não é difícil de perceber. Quando a gente quer, a gente faz acontecer. E quando não quer, a gente vê acontecendo. Você é diferente de todos os garotos que ela já conheceu. Em bom sentido, claro. Você abriu a porta do seu coração, dos seus medos, dos seus sonhos. Tudo pra ela. Você anulou o seu próprio sorriso pra ver ela sorrir. E isso é ser diferente. Você é diferente, garoto. E isso assusta algumas mulheres do tipinho dela. Você é tão diferente que até ela mesma sabe disso. E é talvez que seja por isso que nunca vai haver um amor recíproco nessa história. Mas a culpa não é dela. Afinal, tem que ser muito mulher pra dar conta de um cara incrível como você. E essa mulher, ela não é.